Galera, vocês que acompanham a Central, vocês sabem que nós estamos em uma constante batalha contra as empresas do mundo dos games que estão sempre tentando explorar o seu consumidor. Eles ficam metendo microtransação, ficam metendo loot boxes, e vocês sabem muito bem o quão predatório isso é com o seu consumidor. Você tem crianças menores de idade que estão lá jogando e não conseguem progredir porque eles colocam lá uma arma paga, porque colocam uma skin que eles querem, mas tem que pagar por isso, e o pior, coloca isso dentro de loot box, que é basicamente uma roleta, né? Você tem que pagar para girar uma caixa, uma roleta, e talvez você ganhe isso. Se você acabar não ganhando depois de 200 caixas que você ganhou por 20, 30 horas de jogo, você vai lá e fica tentando o quê? A gastar dinheiro com isso. Isso é claramente uma prática de cassino, cara. Isso é um cassino, obviamente falando, legalizado. Por quê? Porque eles vão lá e falam, não, mas isso daqui não... Você não tá entrando em um cassino físico, isso daqui é só, como disse a própria EA, ah, isso é um Kinder Ovo, entendeu? Então, assim, as empresas estão tentando defender isso, tentando manter isso para elas continuarem ganhando no mercado, e nós, como consumidores, estamos lutando contra isso. Levamos isso também ao governo, levamos isso por meio de diversas denúncias. Hoje o Senado americano está debatendo sobre isso, hoje o Senado britânico está debatendo sobre isso, até o Senado brasileiro está debatendo sobre isso. A questão é que o Reino Unido se pronunciou sobre a questão de loot boxes e microtransações e, cara, é nojento a resposta deles, porque eles basicamente falaram que as FIFA Packs e essas loot boxes não são considerados jogos de azar no Reino Unido. É um absurdo, é um nojo, eu vou explicar pra vocês o que está acontecendo. Galera, quem fala com vocês é o Léo na Central e vamos entender essa história por completo. Antes de mais nada, eu gostaria de convidar vocês a se inscreverem aqui na Central, clicar no sininho de notificações, porque a gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia e outro às 7 da noite. Então não se esqueça de se inscrever para não perder os nossos uploads, fechou? Enfim, o que aconteceu foi que o Watch Dogs, né, o cara responsável por vistoriar os jogos de azar no Reino Unido, disse ao primeiro-ministro que, de acordo com a análise deles, as compras in-game dentro de FIFA, né, que seriam os FIFA Packs e as loot boxes, não seriam caracterizadas como jogos de azar dentro do Reino Unido. Isso acontece porque não tem uma maneira oficial de monetizar o que está dentro deles. Basicamente é, FIFA Pack está oferecendo diversos cartões de jogadores para você utilizar online, correto? Como não dá para você ir lá e pagar pelo jogador específico, como não dá para monetizar o que está dentro desses packs, de acordo com o Reino Unido, não é jogo de azar, não é aposta. O que é um nojo, né? Porque vamos falar a real, isso aqui é predatório sim, cara. Ele fala que um prêmio tem que ser ou em dinheiro ou ter um valor monetário para cair dentro da legislação de apostas. Sendo que ele fala isso, mas existem atualmente sites de compra de conteúdos dos jogos por meio de dinheiro, cara. Você vai lá e paga em um website para poder comprar o conteúdo do jogo terceirizadamente. Claro, é um mercado ilegal? Sim, não é autorizado. Entretanto, você vê que há uma demanda, sim, há um valor monetário incluso, sim, só não é oficializado pela EA Games, pelas empresas que estão lançando jogos com essa prática abusiva de microtransação e loot boxes. E aí, eles estão conseguindo fugir com isso, estão conseguindo dar a volta por cima, por quê? Porque, ah, não, mas é um jogador virtual, não tem valor financeiro, é só um treco de joguinho. Sendo que a gente sabe muito bem que isso é uma maneira indireta, sim, de aposta, cara. É um nojo, é um absurdo. O diretor de programação da Associação de Apostas admitiu que os jogos da EA Games, que estão vendendo games como FIFA, tem uma batalha constante contra esse mercado secundário, né, de venda de personagens. E eles falam, né, que isso é uma demanda inquestionável desse mercado. Então, se eles mesmos sabem que há uma demanda, as pessoas estão pagando por isso, por que que eles não caracterizam as loot boxes também como um jogo de azar, cara? É claramente uma situação... É claramente uma situação em que você vai lá, gasta o seu dinheiro e você não sabe o que você recebe. Não há qualquer tipo de recompensa válida nesse assunto. Ah, mas você recebe um prêmio, seja bom ou ruim, você vai ganhar alguma coisa. Mas isso ainda não justifica o seu dinheiro, considerando que as porcentagens, os números, a taxa de drop de itens, normalmente não é liberada para o público. Dependendo do jogo, eles nunca liberam, ou se liberam, eles falam que é tipo menos de 1%. E o pior ainda,
A gente já mostrou aqui na Central em um outro vídeo que mostra que a EA está manipulando você. Por favor, se você é interessado, dê uma checada nesse vídeo, que nesse vídeo a gente explica esse esquema nojento que foi vazado. Que é basicamente, a EA faz um esquema que, se você é um cara que gasta com muito dinheiro com microtransação, eles fazem você nunca receber os itens bons na loot box. Por quê? Porque eles querem que você não receba e gaste o seu dinheiro. Se você é um cara que você nunca gasta, talvez você receba com mais frequência. Então, olha só que nojo. Eles modificam o sistema pra eles ganharem mais a todo tempo, cara. Às custas do quê? De crianças, de família, de gameplay. Você vai lá, paga 200 pau pra ter um jogo de qualidade, o jogo tá lotado de microtransação, e eles ainda cagam mais o jogo, cagam os sistemas e as recompensas, as skins, pra fazer com que você gaste mais dinheiro, cara. É um nojo, é claramente uma prática totalmente imoral e deve sim ser classificada como um jogo de azar. Você tá tendo que apostar o seu dinheiro pra talvez ganhar o item que você quer, cara. É inegável o que tá acontecendo aqui. E eles estão se dando bem por causa da legislação britânica. Então assim, é um nojo. É nojento o que tá acontecendo no Reino Unido. Isso dá devido à legislação, mas pode ter certeza também que provavelmente pode ter um dinheiro aí vindo de algumas empresas que estão tentando injetar lá para alguns ricos e poderosos, cara. Sempre rola coisas assim. É um absurdo. O chefe da comissão de jogos de azar, o executivo Neil MacArthur, também disse que existem outros exemplos de coisas que parecem e têm o sentimento de jogos de azar, mas que a legislação diz que não são. Como prêmios em competição, em que você tem que pagar para entrar e que não são totalmente, de fato, um jogo de azar. Eles funcionariam como se fosse uma loteria. Então, é aquela coisa, né? A loteria tá legalizada, por quê? Porque o Estado vai lá ganhar em cima disso. Agora, quando é um videogame que a gente não ganha, aí whatever. Então é um nojo o que tá acontecendo. É um nojo. Em 2018 a gente teve um ban completo em loot boxes na Bélgica, porque eles consideraram isso caindo na legislação de jogos de azar. E agora, isso tá se espalhando. A gente vê isso chegando no Senado americano, no Reino Unido, Canadá, diversos outros países debatendo sobre isso. E cara, quando você tem diversos países debatendo sobre isso, é porque, de fato, isso está fazendo um barulho. Nós estamos fazendo um barulho, nós estamos mostrando que nós, como gamers, estamos revoltados com essa situação. E eles têm que levar isso em consideração, cara. Porque é um absurdo o que está acontecendo agora. Eles estão, cara, eles estão se usando de crianças menores de idade. Uma criança não pode legalmente entrar em um cassino físico, é proibido por legislação. Só que a criança vai lá e tem a total liberdade de ir e acessar o seu FIFA e comprar FIFA Packs com dinheiro, cara. E isso é o quê? Isso também é jogo de azar. O que me deixa mais embucetado, mais puto com a situação, é que isso é um jogo de azar legalizado para menores, velho. Um menor de idade não tem consciência do que tá acontecendo, ele é inocente, ele não sabe o que tá acontecendo ali. É um sistema, é um escândalo pra você ganhar dinheiro, é uma fraude. Eles ganham dinheiro em cima de crianças. E agora o parlamento britânico tá permitindo isso acontecer, velho. É um nojo, é um nojo. A gente tem que debater sim, a gente tem que falar, deixar bem claro que a gente não pode aceitar uma coisa dessas. Mano, como é que eles vão lá e falam que não, isso daqui é como se fosse uma loteria? Uma loteria, cara? Uma loteria? A loteria a gente vê qual vai ser o prêmio, a gente tem uma clara visão do prêmio, e aí o número de chances de você ganhar depende da, né, varia das pessoas que estão apostando, mas você nunca é mentido sobre o que você vai ganhar. Na loot box eles mentem, na loot box você nunca vai saber, e quando você sabe eles ainda vão lá e modificam os valores. Ah, você gasta grana com loot box, então eu vou fazer você perder. Olha que nojo, velho. É um jogo de azar em que você, como consumidor, nunca vai ganhar. Isso também cai em outros problemas de legislação dependendo do país, que é quando, né, uma pessoa vai lá e modifica o mercado, uma empresa tem controle total no mercado, e ela vai lá e modifica o seu, né, mero prazer, fazendo com que seja um esquema que nunca vai ser de fato justo pro consumidor. Ou seja, os caras ainda vão lá, fazem um monte de crimes, e aí o parlamento permite, cara, é um nojo, é um nojo. Pode apostar que esses responsáveis aí por esse departamento, dessa comissão aí de jogos de azar, claramente estão penando aí pra um lado específico. Afinal, eles são executivos, né? Eu não duvido que eles tenham algumas ações, talvez, em uma EA Games, em uma Activision. Só que é um nojo o que está acontecendo, cara. É um nojo. Eles ainda viram e falam, ah, mas tem esses sites aí de apostas ilegais, terceirizados. O que vocês estão fazendo para tomar atitude? E aí a comissão disse, né, que eles estão derrubando esses sites, que eles estão lutando para fazer com que o mundo dos games não tenha esse mercado legal. Sendo que o mercado que eles fazem nos jogos já é ilegal.
é uma safadeza absurda o que está acontecendo aqui. E o fato deles coagirem e permitirem que isso continue ocorrendo no Reino Unido é um nojo. Então, a gente precisa sim debater sobre isso, a gente precisa sim deixar bem claro que a gente não quer que isso aconteça. E cara, eu espero que o que está acontecendo no Reino Unido não aconteça em outros países, cara. Que o ban que está rolando na Bélgica aconteça em todos os países. Porque eu não concordo que tem que ter uma legislação pra videogames, que a gente tem que meter o governo nisso tudo. Só que a realidade é que esses caras já passaram impunes por muitas vezes pela gente. A gente vai lá, reclama, boicota, expõe, e os caras continuam com safadeza, cara de pau. Metendo microtransação, metendo um monte de loot box, fazendo família perder grana, os filhos gastar o dinheiro com uma bosta numa loot box, velho. E os caras fazem uma fraude ainda por trás disso pra modificar os valores. Então é um nojo. Chegou num ponto que não tem como, a gente tem que levar pros políticos e ver se eles não conseguem considerar isso como um jogo de aposta, jogo de azar. Então, é nojento, não é a melhor opção, mas talvez seja a única solução pra esse problema. Porque se depender desses executivos, a gente tá fudido. Se depender da EA, a gente vai à falência. Esses caras só querem saber de uma coisa, que é roubar o seu dinheiro. Roubar. Porque uma coisa é fazer o seu dinheiro valer a pena. Essas empresas pararam de fazer isso. Pararam de fazer jogos que valem o seu dinheiro. Pararam de fazer jogos que valem o seu tempo. Agora, eles estão fazendo esses esquemas para roubar o seu tempo e o seu dinheiro por meio de artificialmente ganhar, né, mais horas com progressão de loot box. Já que você nunca sabe o que você vai ganhar, não é certeza que você vai ganhar aquele item que você quer. Então você tem que continuar jogando mais ou gastando mais grana até você conseguir o que você quer no jogo, não é? Ou seja, é um nojo, é imoral, é nojento e é ilegal. Precisamos debater e espalhar essa safadeza que tá rolando no mundo dos games. Portanto, galera, sabendo dessa notícia revoltante do Reino Unido, qual que é a sua opinião em relação ao que tá acontecendo? Você concorda com eles? Você acha realmente que isso não se caracteriza como jogo de azar? Deixa sua opinião nos comentários, eu quero saber o que vocês acham disso tudo. E bora debater junto, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload aqui do canal. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!